Olá, a presidenta Dilma Rousseff está a caminho de Castanhal, no Pará. Ela vai entregar moradias do programa Minha Casa Minha Vida. Vamos voltar a conversar com a repórter Cleide Lopes, que está no local da cerimônia. Cleide? Bem, Malu, a presidenta Dilma Rousseff já está há 8 minutos aqui do evento. A movimentação é grande e continuam chegando as pessoas ainda. Dentro de pouco tempo, ela e o ministro das cidades, Aguinaldo Ribeiro, vão fazer a entrega de 1.080 unidades habitacionais. São apartamentos de 60 metros quadrados, com sala, cozinha, banheiro e 2 quartos. Essas unidades vão ser entregues no bairro Boa Fonte, que fica na periferia da cidade. Com essa entrega aqui, o programa comemora 2 mil unidades construídas e entregues aqui no município de Castanhal, Malu. Obrigada, Cleide. Logo mais, a NBR vai transmitir ao vivo a entrega das casas em Castanhal, no Pará, com a participação da presidenta Dilma Rousseff. Continue na NBR, a TV do Governo Federal. Música.